Salve, salve, galera. Rise Gamer com mais um vídeo aí pra vocês. Pois bem, a gente vai estar trazendo aí mais uma vez, né? Esse caminhão já trouxe no canal aí algumas vezes. Esse internacional aí foi atualizado pelo Souza SG um tempinho atrás. Ele tá compatível, galera, com a 1.35, 1.36, 1.37, 1.31. A última atualização dele foi na 1.31. Ele tá funcionando na 1.37, porém, daquele jeito que a gente já tá sabendo, né? Truques da 1.35, 1.36, que porventura funciona na 1.37, não vai ter a animação do vidro aqui, ó. Você vai ouvir, né, o barulho do vidro descendo ali, mas não vai ter a animação, tá ok? É, sobre esse ronco aí, ó. Esse ronco aí vai estar o download dele na descrição. Lembrando que se você for usar esse pack de som aí, esse som, na verdade, é um som apenas. Ele funciona na maioria dos caminhões do jogo e também em alguns caminhões mods. Só ativa ele, deixa ele com mais prioridade, tá ok? Se você for usar outro pack de som, não ativa ele para não bugar, tá bom? É, esse caminhão, galera, como eu disse aí, ele foi atualizado. A última atualização dele foi na 1.31, né? Mas como no último vídeo que a gente soltou lá do 9600, algumas pessoas pediram internacional BR aí, né, no estilo brasileiro, então o único que eu encontrei aí foi esse funcionando. Eu fui lá no canal do Souza, baixei, testei, tá ok. É, esse reboque aí, esse tanque silo aí que tá no reboque aí, no caminhão, melhor dizendo, ele é do pack de reboques do Soult Gamer, tá ok, galera? O pack de reboque do Soult Gamer, pra quem não tá ligado, tá funcionando de boa aí. Em todos os mapas, é, não 35, 36, 37, vai estar o link de download na descrição também, tá ok? Então bora lá, vamos aqui na concessionária. O caminhão vai estar na concessionária da MAN. A gente vai dar um visitar concessionária aqui. É, tá aí meu titãzinho aí, da hora. Vamos puxando aqui, né? Esse busão daqui a pouco sai o vídeo dele. E aí tá o caminhão, né? O caminhão, a princípio, ele tem uma cabine, um chassi, um motor, duas transmissões, interior padrão do internacional. As pinturas estão todas funcionando, inclusive as metalizadas aí. Tá ok? Aqui, ó, metálica também funcionando de boa. Dá aqui pra vocês verem aí. Aí aqui você vai ter a opção de para-choque pintável e preto, né? Já adiciona a saia lateral ali, né, que tampa o tanque. Tem as duas opções de grade. Você vai ter o PX animado aí, antena PX. Aqui você tem as buzinas, né? Aqui você tem a opção do max clima ali, o interclima. É o para-lama pintável e preto, porque o preto ali, pra vocês verem. Aqui atrás da cabine dá para colocar duas opções de adesivo e os lameiros. Não tem mais coisas, tá, galera? É um opcional, bem, é um internacional, um edit bem simples mesmo. Como eu disse, tem tempo que esse caminhão foi liberado aí. Aqui você vai ter o opcional do retrovisor ou sem, né? Se você não quiser tirar o retrovisor, aquela questão do lag, você tira e pá. Então, galera, é isso aí, né? Não tem muito mais o que falar. É um videozão rápido mesmo, só para estar mostrando aí para vocês. É, lembrando, tá, ele é um caminhão que não é da versão 1.37, não é da 1.36, ele foi atualizado na 1.31, mas eu testei aqui, testei em alguns mapas, testei, eu tô no mapa Estradas do Brasil, mas funcionou de boa, belezinha, galera? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo aí. Daqui a pouco tem mais uns dois vídeos aí, provavelmente, no canal aí, que é, agora a gente vai ver se a gente solta os vídeos aí no domingo, né, que domingo eu não faço live. Aí a gente solta os videozão aí, belezinha? Rise Game, valeu, tamo junto e eu fui!